Inscreva-se no nosso canal. Boa noite, meus lindos. Ah, eu consigo abrir isso, peraí. Tô morrendo de sono, mas tomei um litro de energético, Sede. Toma cuidado, que é assim que infarta, Tainá. Tem que tomar cuidado. Eu sou muito fã de energético também, eu gosto muito. Mas eu não gosto pelo tipo, ai, vou tomar pra ficar acordado. Não, eu gosto do gosto, cara. Eu acho gostoso. Mas então, eu acho energético gostoso. Cerveja, cara, eu não gosto de cerveja. A única que eu tô tomando, que de vez em quando a gente vai, eu e o Jamie Minerva, a gente vai num barzinho lá perto da Pen, que chama Hits. Aí a gente pede uns drinks e tal, e a gente costuma finalizar a noite pedindo uma Corona com limão. Eu acho ok, não amo, tipo, não, ah, meu Deus, que delícia, mas não odeio. Tipo, vinho eu tô começando a gostar agora, cara. Pior que eu tô mudando, minha cabeça tá mudando. Porque quando eu comecei a tomar, eu odiava, achava, tipo, nojento, asqueroso. Mas eu não tomo vinho branco. Vinho branco, eu tenho meu trauma. Meu único porre da vida foi de vinho branco. E nossa senhora, eu passei muito mal. Não tipo de passar mal, mas eu acordei de madrugada tipo, com uma dor de cabeça. Uma dor de cabeça. Eu tava em Los Angeles sozinho. Tava em Los Angeles sozinho, acordei, tipo, tudo girando. Eu peguei meu celular, não conseguia desbloquear. Na época era o do... Não era Face ID, era do dedo. Eu não conseguia colocar o dedo no lugar que tinha que desbloquear. Não sabia minha senha. Fiquei... tá acontecendo? Fiquei puto. Aí eu não lembro de mais nada. Aí também fui inventar de pedir um vinho branco no avião uma vez também. Negócio horrível. Horrível. Não tomei nada daquilo. Fiquei com vergonha de entregar pra aeromoça depois. Foi muito White People Problems. Porque eu tava com meu amigo, né, lá em LA. A gente tava brincando de, tipo, a gente comprou vários vinhos e o objetivo era tomar um por dia. Só que nesse dia específico ele ia dirigir pra casa da mãe dele, que eu acho que era aniversário, sei lá. Daí eu não deixei ele beber, eu tomei sozinho. Quase morri. Eu acho que nesse game Aftershock é bom. Difícil entrar ali. Aí eu tenho, porque eu assino aquele Wine, né? Podiam estar me pagando pra falar isso, mas tudo bem. Eu assino aquela parada. Daí eu recebo vários vinhos, só que eu quase nunca tenho oportunidade de tomar vinho, né? Então eu tenho lá, eu comprei uma adega que é... Não é uma putz adega, tá? Não é, uma adega não é caro. Eu achei que a adega fosse coisa de rico, mas não é caro. Comprei uma adeguinha ali, aí tá cheio. Tem que começar a tomar. É que eu nunca tenho ocasião pra tomar, tipo, ninguém vem aqui em casa e eu não aguento tomar sozinho. Uma garrafa inteira, não tô conta. Eu fico bêbado muito rápido de vinho. Na verdade, não é bêbado, porque, tipo, eu tomo uísque de boaça, show. Não muito, né, mas... O problema é que vinho, eu tomo uma tacinha, tem o efeito inverso do que normalmente álcool tem em mim. Porque vinho me dá vontade de dormir. Dá vontade de virar pro lado e dormir. Whisky, sei lá. Vodka eu também não gosto mais, também. Deu uma experiência ruim recentemente, não quero mais. Mas essas coisas normalmente dão vontade de tirar roupa. Vim da vontade de dormir. Eu tô contra o que mesmo? É Ari, né? Onde? Long story. Eu tô inventando esse start aqui. Eu não sei se é bom, mas eu tô fazendo esse start e, tipo, dane-se. Porque pai que é roubado, não precisa de pote. Não, não era. Era uma vodka vagabunda. Também um monte de caipirinha num lugar trash. Também quase morri. Mas nunca passei mal na frente das pessoas. Isso é o meu orgulho. Eu já tive que parar o Uber, pedir pro Uber pra parar. E num mercadinho fui comprar uma água. Fui lá, lavei o rosto, comprei uma água e, tipo, voltei. Mais relax, porque eu... Tava meio... Mas o meu maior medo é esse, de passar mal na frente de alguém. Eu não tô namorando, só tenho um anel mesmo. É legal essas perguntas. O que é isso aqui mesmo? É uma Ari, né? Pra me bater ela? Ai. Ah, pronto. É das que manda maestria. Mandar de novo, eu vou mutar. Show. Pike é muito divertido. Eu amo o Pike. Tinha que fazer isso, né? Ah! Não! Minions! Ah! Ufa. Não sei se valeu a pena, pensando do ponto de vista da Camille. Porque ela tá contra um Graves. Se ela tomar muito alt jungle agora, não vai ter valido a pena. Precisava do flash, ela não ia morrer. Ignite level 2 não dá dano. Ela não ia morrer, 100%. Não, não foi o Red que salvou, porque o Red não dá regen em combate. Eu adoro jogar de Pyke, cara, porque é muito divertido depois que você pega 6. Poxa, de boa. Nosso bonecão se cura. Nossa, que skin legal! Não é possível que ela consiga isso. É por isso que eu acho tão desagradável jogar contra esse champion. Porque ele não liga de estar atrás. Tipo, você não liga de Pyke de estar atrás. Você só quer pegar 6 e ficar apertando R. É só isso que te interessa. Posso falar? Eu não sei se eu posso fazer mobility nesse jogo. Eu acho que eu não posso. Eu vou ser um Pyke um pouquinho mais conservador. Eu vou fazer bota de MR. Eu acho que mobility é suicídio contra Fiddle. Para, cretina.
Eu não perco vida, que maravilhoso. Esse shape é muito injusto. Tá me baitando? Não sei onde tá o Graves, eu não vou cair no seu bait. É do interesse dela da recall também. Ficar nessa posição é ruim pra ela. Pra mim, não. Pra ela, é ruim. Ah! Não, sai fora! É isso? O que eu te fiz? Show. Sabe o que eu queria fazer, mas não ia dar certo no fim das contas? Eu queria ultar ela e usar Ignite antes de cair, mas não dá tempo. Depois que eu percebi que não ia dar pra fazer o que eu queria fazer. Eu acho que é importante fazer bota GMR aqui, real. Eu sei que, tipo, eu sou um pyke e tal, só quero apertar R, mas. Mas é fucking Fiddle, cara. Eu não consegui apertar R por causa desse boneco nojento, eu vou ficar muito triste. É Ari também. Muita oportunidade de chance CC que eles têm. Eu vou upar o W de segunda. Fui em flash. Nossa, isso vai ser muito bom pra cá. O problema é que o Darius tá muito ferrado, cara. Um pouquinho atrás em experiência, mas tipo, Pyke. Nossa. Eita. Script que chama. Nossa, ela mandou bem. Not even close! Show, matamos a Riven. Pensando em fazer Yumus em vez de Draktar, já que eu não tenho mobility. Acho que a Yumus vai ser mais útil. Eu queria estar lá com meu time. Mais que eu bata nela, não é pra eu ficar contra ela. Fazer um papel de Pyke Split aqui, porque a gente tem que levar essa torre logo. E um tem que cair. Cuidado, meu lindo. Meu Deus, ele não tem mapa. Não vale a pena subir, vale a pena levar até um do mid. Show. Putz, a gente não tem TP porque esse maluco tá de Ignite, cara. Ruim isso. Adorei essa skin, muito bonita. Ops. Rolamos. Não dá pra forçar isso não. Esforçar demais. Dá uma dificultada. Montanha. É, dá pra gente lutar ainda, se pá. Nossa, o Darius é muito inocente, cara. Não tinha ninguém desse lado, eles só podiam estar no outro lado, né? Ah, meu pai! Não tá fácil esse jogo, né? Tá só tomando pick-off, pick-off, pick-off. Ai, trolei. Nossa, a gente vai perder o jogo aqui, cara. Ou não, porque cai esse AWP. Ai, meu Deus do céu. Bom, eu tentei. Não podem dizer que este pai que não tentou.
Dani? Não tem muito o que fazer agora, mas... posso fazer, sei lá, QSS. É muito difícil a gente ganhar ainda esse jogo. Darius tá muito inútil. Oh, isso é ruim. O Darius acertou? Nossa, brabo. Aí botei fé. Porém, agora a vantagem vira de novo, porque agora a Riven vai ter flash na próxima luta e o Darius não. Mas ok, isso é importante. Eu acho que a gente só conseguiu fazer isso na grande realidade porque o Fiddle tava morto. O Fiddle enche muito o saco do... Nossa, não creio que eu errei isso. Ah, que vacilo. Tudo bem, não tem Baron ainda. Porém, minha ult tá cooldown. Que mais? A Kai'Sa flechou. Isso foi a pior coisa dessa interação toda. A gente tem que fazer isso muito rápido porque eles vão dar BD. Nada pra dar GG, spa no mid. Sabe o que eu vou escrever no chat? Easy Queen. Easy Queen! Fica se achando aí, otária! E-A-S-Y. Easy.